Mais um de ouro, hein, DJ? É o CDzão aí? Em especial, Poemas e Lereados. Motivando a molecada nova e valorizando os antigos. Com certeza aí, caminhão na mente, Jesus no coração, falando com a Cristal através de uma ligação. Na porta do cliente, tratado como se nem fosse gente. No bolso pouco dinheiro e o chofé caminhoneiro. Longe de casa, a saudade queimando feito brasa. A família a me esperar, mais um aniversário de meu filho, que não deu tempo de chegar. Com ele mais uma vez, eu não pude ficar. O povo me discrimina, desvaloriza a minha profissão, chofé de caminhão. A minha mãe dizia não, queria que eu estudasse, o vestibular passasse. Na escola, eu imaginava viajar, fazer horário, ser caminhoneiro. Quem sabe, verdureiro, ter o carro lavado, a nota na mão, tirar uma foto e mandar no grupão. Se um dia alguém falar que você não vai conseguir, não escute. E pelo seu sonho, copiou! Por aqui o poeta dos caminhoneiros, motivando aí sonho, porque toda a realidade um dia foi sonhar. É tipo assim, chofé moral, que bota pressão, tal passo e tal, os pneus no pretinho, a frente do jogo do chão, tendo chofé e caminhão. Com certeza aí, não existe um melhor e outro pior. Todo mundo pode, todo mundo tem capacidade. Não me pergunte se eu sei, apenas me dê a oportunidade. Deixa o menino sonhar. A você, chofé moral das antigas, 11 e 13, Talpá, Massarico, né, cara? Eu sei como é que é. Uma dose de dré, coca. Aí o couro come. Antigamente ali, as carradas de carvão. Aí os cabas botavam pressão, hein? Os volantão branco de osso. Cê tá doido? Passa um filme na cabeça, hein? O tempo passa, as coisas mudam e a gente respeita a história. Mas com certeza aí também queremos construir a nossa. Deixa o menino sonhar. Tipo assim, sei lá, amanhã talvez, quem sabe, parar no posto com a chave pendurada no pescoço. Ligar pra mãe e dizer: ó, mãe, não virei doutor, não virei engenheiro, mas eu transporto o progresso desse país, sendo caminhoneiro. Tchau, obrigado!